Testei o aspirador vertical com fio SPK15 Power Speed Ultra da Electrolux para ajudar na limpeza aqui em casa. Ele é um aspirador de pó 2 em 1, então auxilia muito na limpeza daqueles cantinhos, sabe? 6 metros de cabo, dá para limpar a casa toda. E para quem é alérgico como nós, o filtro EPA, o melhor do mercado, que tem os ácaros, fungos e bactérias, proporcionando o ar mais puro. Ele não ocupa espaço, pois tem um suporte para guardar, e isso foi um diferencial aqui no apartamento. E aí, bora testar também?